eu já estava com a programação toda estabelecida, pré-estabelecida, desde a segunda-feira. E nós tivemos que antecipar o término do nosso treino por conta da movimentação que o Náutico vem fazer aqui. Né? A gente não acha isso normal, porque isso não acontece em outra cidade, em canto nenhum. Inclusive, o próprio América, na pré-temporada, não disponibilizava do estádio de Mircunha, tentou junto à diretoria do Náutico trabalhar lá no CT, e o CT não foi concedido, não cederam, e de repente eles vêm aqui, trabalham em nosso campo, sentem as condições de gramado, sentem o ambiente, e ainda nos atrapalha, né? Porque nós somos obrigados a terminar o nosso trabalho antes, para que eles ocupem o nosso espaço aqui. Usar isso como mote, motivação a mais para os meus atletas, para que domingo a gente faça o resultado aqui que nós temos que fazer, que nós não podemos perder o jogo aqui domingo. Tu ficou muito chateado, né? Sem dúvida alguma, Boris. A gente fica chateado que nós somos profissionais de futebol, apesar de estar começando uma carreira, mas nós precisamos de um pouco mais de respeito das pessoas, né? E as pessoas nos desrespeitaram, mas não tem problema não. O jogo aqui só se resolve no domingo, depois de 90. Vamos tentar fazer o nosso trabalho até domingo e tentar vencer o jogo aqui. Você acha que foi culpa de quem, Paulo Germano? Um conjunto de fatores, né? Tanto das pessoas da direção do América, como as pessoas do Náutico, as pessoas. Aí você aqui de Paulista, tira a cabeça. Essas bota lá. Essas pessoas poderiam ter um Júnior pouco mais de respeito e ter me comunicado, porque eu alterava minha programação e não podia. Não precisava passar por esse constrangimento que eu estou passando. É um negócio meio chato, mas eu estava comentando, acho que isso acho que a presa influi na cabeça talvez de alguns atletas nossos que reclamaram que falta uma falta de apoio da prefeitura. Disse que não vejo bem por aí não. Acho que foi mais um gesto político, já que foi liberado para o Santa Cruz, então se achou por bem liberar para o Náutico. Mas o América chegou a ser consultado sobre esse treino. Qual o posicionamento do América? Era um favor? Não. Bom. Logicamente a gente seria contra, né? Tá certo? Mas acho que criou-se mais uma celeuma em cima de fizeram uma tempestade em um copo d'água. Eu não vejo muita. É chato porque nós fomos avisados muito em cima da hora. Eu acho que na segunda-feira, se não me falha a memória, apesar da programação já estava feita. É tanto que se tivesse sido. A gente tivesse sido comunicado com mais antecedência, eu teria feito essa programação para hoje de manhã para evitar esse tipo de constrangimento. Mas no resto, treinar e jogar, não acredito que esse reconhecimento aqui vá favorecer o Náutico em alguma coisa não. Ô, presidente, agora o treinador informou que soube desse assunto pela imprensa. Isso é fato? Não, se ele está dizendo isso, deve ter sido. Quer dizer, aí foi um erro da nossa supervisão, né? Até porque eu também só vi saber, eu vi saber na segunda-feira, tá? Então, o que há, é como eu digo, estão fazendo uma tempestade no papel, o que pode ser evitado, entendeu? Eu não vejo grandes, não vejo que o Náutico tenha algum ganho substancial com isso.